Tá gostoso o banhozinho, Chiquinho? Tá, amor? Não pode ver mamãe molhando a planta, que lá quer ele um banhozinho. Que gostoso. Tá todo molhado, Chiquinho. Tá bom já, meu filho? E a coxinha agora? Agora lavar o bumbum? Ah, Chiquinho, só você mesmo. E gosta de um banhozinho. Que coisa mais linda de mamãe. Perfeita a criação de Jeová, gente. Muito perfeita. Vai pro solzinho secar, amor? Acabou de banho? Chega de banho? Quer mais? Muito lindinho. Agora chega, né? Tá bom agora. Tá bom? Tá bom, não? Tá bom, amor? De banho? Ai, Jeová, que coisa linda. Tá bom, agora chega de banhozinho. Vai secar agora. Beijinho. Chega. Agora vai pro solzinho pra se secar, tá, amor? Chegou, né? Tá bom, Chiquinho. Tchau.